boa noite. Somos a Igreja Memorial Batista em Brasília, mais uma quarta-feira em que cultuamos ao Senhor. Neste momento, quero convidá-lo a que você se desligue de toda e qualquer preocupação. É um momento em que a igreja se reúne, congregada em casa, para adorar, para louvar, engrandecer o nome do Senhor neste momento de culto a Ele, no meio desta semana, quando nos apresentamos diante do Senhor. Eu estou aqui hoje com nosso irmão Leonardo, estou aqui com a Claudete, pastor Francisco, temos aqui também à minha direita o Mateus, o Henrique, a nossa irmã Vanessa, esta equipe que tem trabalhado, que tem se colocado ao serviço do Senhor, falando também da nossa irmã Ellen, que está na nossa interpretação, aos surdos e todos os componentes desta equipe que trabalha incansavelmente para que possamos levar até você este momento de culto ao Senhor. O culto é a Ele, e nós como igreja, reunidos e congregados, com todas aquelas pessoas que têm participado conosco, o momento de nós refletirmos sobre a sua palavra. Nós estaremos ouvindo o prelúdio, você poderá estar orando ao Senhor neste momento, e logo após eu estarei fazendo uma oração, iniciando e dedicando este culto ao Senhor. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o teu nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a tua vontade, assim na terra como nos céus. Nós queremos te agradecer por este momento em que a tua igreja reunida, congregada, pode cultuar-te, Senhor. Nós te louvamos pelo privilégio que temos, pela alegria, Senhor, mas também com um sentimento de total dependência, sabendo que o Senhor é poderoso, cuidadoso para conosco. Neste momento em que nos reunimos em culto, Pai, que a Tua presença, que o Teu Espírito Santo possa nos dirigir e nós entregamos este culto ao Senhor e fazemos isto em nome de Jesus. Vamos estar cantando, adorando o nome do Senhor, Mateus, conduza-nos para a honra e glória do nome do Senhor. Amém, pastor. Você que está aí na sua casa, saiba que o lugar mais seguro para se estar não é aqui na igreja ou aí na sua casa, e sim a sombra do Onipotente. Aquele que descansa, a sombra do Onipotente pode dizer: o Senhor é o meu refúgio e a minha fortaleza, assim como diz o Salmo 91. E por isso eu convido você aí na sua casa a estar à sombra do Onipotente cantando conosco essa canção, Abba Pai. Adorar, exaltar teu santo nome.
Estávamos cantando este lindo cântico, veio ao meu coração a lembrança de que Jesus Cristo era muito criticado pelos fariseus, porque ele chamava Jesus de Abba. Abba, pai, significa intimidade, né? Paizinho, meu papai, meu papaizinho, cuida de mim. E muitos anos antes da vinda de Jesus Cristo, em Isaías, no capítulo 61, o profeta já mencionando qual seria a missão do nosso mestre aqui, ele então, inspirado pelo Senhor, registrou o seguinte, lá em Isaías capítulo 61, o Espírito do Senhor Deus está sobre mim, porque o Senhor me ungiu para pregar boas novas aos quebrantados, enviou-me a curar os quebrantados de coração, a proclamar libertação aos cativos e a pôr em liberdade os algemados, a apregoar o ano aceitável do Senhor e o dia da vingança do nosso Deus, a consolar todos os que choram e a pôr sobre os que em Sião estão de luto uma coroa em vez de cinzas, óleo de alegria em vez de pranto, veste de louvor em vez de espírito angustiado, a fim de que se chamem carvalhos de justiça, plantados pelo Senhor para a sua glória. Que coisa maravilhosa foi esta missão de Jesus Cristo, e ele a cumpriu integralmente, e o Senhor está aqui, e está em nosso coração, está aí na sua casa, para neste momento podermos apresentar diante dele em oração as nossas angústias. Pastor Davi, nós temos acompanhado os nossos enfermos, muitos falando conosco através desse privilégio que é o meio de comunicação hoje, podemos falar com nossos irmãos, vê-los também. E nessa hora quero que o pastor saiba, e os queridos irmãos que estão aqui também, que o nosso irmão Ricardo Consigliero, graças a Deus, saiu da UTI já, está no quarto, já em plena recuperação, e ele disse, inclusive, que estaria participando desse culto. Então, você, nesse momento, Ricardo, você vai receber um abraço especial do nosso pastor em nome da igreja. Sim, nosso irmão
de poder comprometido que é com a igreja, saindo do hospital, já está ligado com o culto e cultuando ao Senhor. Temos muito que agradecer a Deus pela sua vida, pela sua recuperação, por todos aqueles que acompanham a igreja virtualmente. Temos uma pessoa do Canadá que está participando lá da cidade de Ottawa conosco, pastor Francisco. É motivo de muita alegria, porque nós estamos conseguindo alcançar pessoas que talvez neste tempo de confinamento não tenham a possibilidade de poder estar participando de um culto. Então, a nossa igreja cultua Deus e, ao mesmo tempo, ela convida estas pessoas para que cultuem conosco. Então, esta é uma bênção da igreja para essas pessoas. É só, pastor, informando de maneira bastante consistente, o irmão Ricardo, ele saiu da UTI, mas está no quarto, no hospital ainda, e essa semana ele compartilhou agora há pouco comigo, dizendo que ele começará a caminhar e, se Deus quiser, em breve estará caminhando para a igreja quando tudo estiver normal. Queremos orar também, irmãos, pelo Dr. Regis, que está internado, está na UTI, com problema, parece, nos cardíacos, ainda está investigando. Estamos orando intensamente por ele. O Marco está com a gente nas orações matutinas. Nós temos o irmão Marco que está também no Ministério Crescer, submetendo-se aí a um tratamento de quimioterapia. Irmão Helenauro também, nós sabemos que, soubemos hoje que seu quadro está um pouco complicado, mas nós vamos orar a Deus, crendo que há poder no Senhor, queridos, para ouvir as nossas orações. Por fim, pastor, eu queria só informar também, e a todos os nossos queridos irmãos que já estão aqui neste grupo, nós estamos em família, que a partir agora de sexta-feira, 1º de maio, mês da família, e estaremos iniciando o Ministério de Oração, Ministério com Família, sobre uma importante assessoria do pastor Alain, 30 dias ininterruptos de oração pelas famílias. Então, há de ser uma bênção na vida da nossa igreja, irmãos terão ainda maiores informações. Vamos clamar a Deus agora em favor dos nossos enfermos, que eu gostaria de fazer esta oração, então. Ó Pai, nós cremos que, de fato, Tu és o nosso Abba, Pai. Tu és o nosso papai, Tu és o nosso paizinho, Pai, no sentido de que nós podemos ter contigo esta intimidade, porque Tu nos ofereces esta possibilidade, Senhor, de falarmos contigo livremente, de livremente em nome de Jesus, nos reunirmos aqui com os nossos queridos irmãos, cada filho teu, cada filho do Senhor reunido em casa agora também, em família, te cultuando, ó Deus, nós te louvamos, Senhor, porque a igreja do Senhor não é o templo em que nós te cultuamos, nós somos o templo do Senhor, a tua palavra diz que o Senhor não habita em templos feitos por mão de homens, mas o teu Espírito habita em nós, Pai, e nós nos tornamos templo do Senhor. E também diz a tua palavra que onde dois ou três estão reunidos em nome de Jesus, Jesus está presente. Por isso, como é bom, Pai, dizermos e afirmarmos por experiência, e não apenas porque ouvimos falar, sentimos a presença de Jesus aqui. Sabemos que Jesus está em cada lar, em cada casa neste momento, e de maneira especial, Senhor, como temos clamado a Ti. Senhor, cuida dos nossos enfermos, Senhor. São irmãos nossos, amados, queridos, Senhor, tantos, tantos eles. O Senhor sabe esta lista imensa pela qual nós temos intercedido diariamente, Senhor. Restaura a saúde, restaura a paz, abençoa, Deus, aqueles que estão acompanhando seus enfermos também. Irmã Marlene, muito aflita com o irmão Regis, dá paz ao seu coração. Visita o Regis, Helenauro, visita o Marco, Deus. Obrigado porque Ricardo já está no quarto. Muito obrigado, Pai, porque tantos outros irmãos estão se recuperando também. Mas, Pai, nós queremos agora também agradecer-te. Que bom, Pai, podermos estar aqui. Que bom podermos falar contigo. E que bom termos a convicção de que o Senhor está ouvindo as nossas orações. Porque nós oramos ao Senhor com fé. Porque nós oramos ao Senhor na autoridade do nome poderoso de Jesus. Amém e amém. Graças a Deus por este momento de oração, de intercessão. Vamos estar cantando. Mateus, nos dirija nesta canção de louvor e adoração ao nome do Senhor, Perto Quero Estar. Cantemos juntos em família, Perto Quero Estar. Perto quero estar.
teus pés, pois prazer maior não há que me render e te adorar. Ao Senhor. Estamos aqui com a Claudete, participando conosco deste culto, e nós gostaríamos, neste momento, de estar transmitindo a você um breve testemunho, testemunho de alguém atuante, de alguém que trabalha, de alguém que está bem participante deste momento que nós estamos vivendo. Nossa irmã Claudete vai estar nos trazendo um testemunho. Eu queria que a irmã nos respondesse, Claudete, dentro da sua experiência em tempos atuais, como que tem sido para vocês este momento de confinamento? Uma vez que vocês são atuantes, trabalham, mas agora, obrigatoriamente, vocês estão recuados, em casa, confinados. Como é que tem sido este momento, irmã Claudete? Meus irmãos,
Eu tenho que dizer que nesse tempo de confinamento eu não tenho tempo, porque tem tantas coisas a serem feitas, o convívio com a família, o cuidado da neta, que está desenvolvendo absurdamente dentro de casa, a gente com saudade da escola, da creche, do horário que a gente descansava, e temos feito trabalhos voluntários, como a gente sempre fez na igreja. Um grupo de irmãs começamos fazendo máscaras para os alunos da Cristolândia, e num determinado dia, a Renata, minha sobrinha, me desafiou a respeito de máscara para os surdos. E nós fizemos um protótipo, encaminhamos para as irmãs do ministério, e elas aprovaram. Então, pastor, fizemos um protótipo de máscara para os surdos, essas máscaras, estamos trabalhando bastante nisso, e nós cremos que é um trabalho que nós estamos fazendo e que é para a honra e glória do Senhor Jesus. E que nesse momento, além das máscaras para os surdos, a gente está fazendo máscara para a família, bordada, pregueada, xadrez, listada. Isso significa que nós estamos preocupados uns com os outros. E que nós não sabemos o dia de amanhã, mas Deus sabe. Claudete, nós estamos inclusive sabendo que a Memorial tem ajudado na confecção dessas máscaras para poder auxiliar e ajudar aquelas entidades e alguns órgãos que a igreja mantém em parceria, Cristolândia e algumas outras, e algum Viver, o projeto Viver da Junta de Missões, tem sido distribuído, tem sido feito para poder estar ajudando essas pessoas neste momento. Toda quinta-feira, o motorista da igreja recolhe nos prédios de apartamentos as máscaras que as irmãs fazem durante a semana. E são entregues lá na missão, e lá eles entregam para os alunos e para os alunos, as crianças do Projeto Viver. A irmã Lidse coordena esse trabalho, e tem muitas irmãs engajadas nisso. E nós damos glória a Deus, porque ninguém está tendo tempo, pastor. O nosso tempo está todo ocupado. Que bom, graças a Deus. Mas, irmã Claudete, mas alguma coisa de ruim deve ter. Responde para nós, o que de pior talvez esteja acontecendo, ou talvez esteja sendo preciso viver? O que de ruim podemos extrair deste tempo na sua experiência? Pastor, quando a gente pensa que a gente pode traçar uma rota, amanhã eu vou fazer isso, depois da manhã eu vou fazer aquilo, no feriado eu vou viajar. No dia 12 de março, quando saiu o decreto, tudo mudou. A rota agora, quem está nos colocando na rota, no caminho do que nós temos que fazer, é Deus. É Ele que está no comando, e isso a gente tem aprendido todos os dias. Eu confesso para vocês que eu não gostava de fazer compra de supermercado, mas eu ando com uma saudade imensa de ir ao supermercado. E isso é uma coisa que a gente precisa fazer todo dia, né? Mas eu tenho um genro que faz isso para mim. E às vezes a compra fica meio desorganizada, aí eu fujo com ele para dar uma organizada nas compras. Mas temos sentido que Deus tem um propósito para o povo de Deus nesse tempo. Amém. E para a gente concluir o seu testemunho, nossa irmã, qual a análise que você faz ou faria desse tempo que nós estamos vivendo, numa perspectiva cristã, do crente, da dependência do Senhor? Pastor, a igreja não será a mesma. As pessoas que muitas vezes ficam nos nossos bancos sentados vão sentir que tem um papel, que tem muita coisa a ser feita. E que nesse tempo de confinamento, nós temos que analisar uma série de atitudes da nossa vida e ver aquilo que realmente é importante. Porque muitas vezes nos pegamos em pequenas coisas que não têm a menor importância, mas que Deus está mostrando que, como Ele está no comando, ao ouvirmos o que Ele quer para nós, com certeza teremos um mundo, uma igreja diferente, e temos o povo, e aí Deus está mostrando que o povo de Deus, nesse momento, é muito importante para toda a sociedade. Se nós continuarmos entendendo que o nosso GPS é Deus, nós não vamos mais errar a nossa rota. Amém, amém.
E uma grande demonstração de que a igreja é um corpo de Cristo é esta oportunidade que estamos tendo aqui de jovens, adultos e algumas pessoas mais experientes, de estarmos todos juntos neste momento, como igreja, como corpo de Cristo, para cultuá-lo, o que é de fato a ordem do Senhor, pregar o Evangelho e adorar ao Senhor. Nós fomos criados para adoração, para adorar e glorificar o nome do Senhor, e recebemos a missão. Então a igreja adora e proclama, esta é a nossa função, este é o nosso papel. E nós devemos refletir se de fato nós estamos cumprindo estas duas ordenanças importantes, as ordenanças pelas quais nós fomos criados como igreja para adorar e glorificar o nome do Senhor e proclamar o Evangelho de Jesus Cristo. Deus abençoe, irmã Claudete, seja bem-vinda por estar aqui conosco, participando. Que Deus abençoe. Quer finalizar com uma palavra? Só, pastor, dizer que nosso trabalho na igreja continua à distância. Nós temos uma equipe que trabalha e a gente troca informações. E desculpa, pastor, eu posso dar uma notícia? Nós alcançamos o alvo de missões mundiais. Que notícia boa. Pode falar, essa notícia interessa a todos. A igreja, mesmo estando aqui nos bancos, sentados, ouvindo o apelo, nós conseguimos atingir o alvo. Já mandamos R$110 mil para missões mundiais na semana passada. E agora nós completamos o nosso alvo. Mas se você quiser contribuir, nosso dólar está muito alto, precisamos de um pouco mais. Que Deus abençoe a cada um que coloca o coração nessa obra. E que Deus continue protegendo e cuidando dos nossos missionários que estão tão longe. Amém, amém. O tema da minha mensagem no domingo próximo passado pela manhã foi exatamente sobre isso. Não há confinamento para Deus. E nós podemos perceber no alcance deste alvo que o povo de Deus trabalha, que o Senhor está trabalhando. E você é missionário, você que é membro do quadro de missionários da Junta de Missões Mundiais, que Deus o abençoe. Falando em missões, pastor Jair tem um recado neste momento de missões. Você pode estar atento. Pastor Jair, traga a sua palavra, traga o seu recado neste momento. Boa noite, irmãos. Você que está em sua casa acompanhando este culto de oração, nós queremos saudar o amado irmão pela perseverança, pelo desejo de estar servindo ao Senhor, orando uns pelos outros, mesmo nesse tempo de adversidade e principalmente nesse tempo de adversidade. A nossa cartinha missionária desta noite, ela vem do Maranhão, de São Luís. Pastor Reinaldo Loareno, que serve na MEAP, Missão com Pescadores, ele deixa uma cartinha para nós e pede, como sempre, as nossas orações. Ele diz assim: o desafio da MEAP Maranhão é compor uma equipe missionária e prosseguir com a evangelização da costa maranhense. O Ministério da Ilha Santa Bárbara está sendo edificado e ainda há dezenas de outras comunidades que precisam ouvir as boas novas. Estamos treinando dois novos casais que chegaram a São Luís, é o Esdras e a Ana Gabriela, Fernando e Débora. Esses casais chegaram e certamente carecem das nossas orações. O trabalho ali da MEAP, meus irmãos, nas Ilhas do Maranhão, é um trabalho vasto, muito extenso, são diversas ilhas que não há nenhuma igreja estabelecida, nem mesmo igreja católica, não há nenhuma atividade religiosa, e o pastor Reinaldo tem ido ali com a família, com diversos voluntários, levando as boas novas. Ele pede oração pela integração das pessoas ao projeto, desses novos casais que chegam, o fortalecimento dos missionários, o crescimento espiritual da igreja estabelecida em Santa Bárbara e também pelo treinamento de líderes na própria ilha de Santa Bárbara, né? Pessoas que já estão ali na ilha e que já podem ser treinadas para a liderança. E além disso, ele pede oração também pela manutenção dos recursos que atendem hoje ali. A Memorial participa desse projeto, fornecendo combustível para um dos barcos. Eles querem adquirir também um outro barco para facilitar o trabalho na ilha, bem como uma nova picape para fazer o transporte de alimentos e outros materiais ali na ilha de Santa Bárbara e nas demais ilhas onde o projeto atende. Portanto, nós vamos orar nesta noite
por esse projeto, pelo pastor Loreno e sua família. Eu queria que você fechasse seus olhos agora, nesse instante, para que juntamente conosco possamos orar ao Senhor por essa abençoada família, por esse abençoado projeto. Oremos. Senhor Deus, obrigado, Pai, porque a Tua igreja se reúne, mesmo em tempos em que não conseguimos, Senhor, estar no templo do Senhor. Mas as nossas casas, verdadeiras igrejas, se reúnem em todo o país, clamando ao Senhor, intercedendo e também agradecendo ao Senhor por tantas graças alcançadas, por tantas bênçãos que o Senhor tem nos concedido, ó Pai. Obrigado, Senhor Deus, pela vida da família do pastor Reinaldo Loreno ali, Senhor Deus, no Maranhão, em São Luís, atuando na ilha de Santa Bárbara, Senhor Deus, o centro ali daquele projeto. Abençoa aquele trabalho, ó Pai, que esses novos casais que chegaram agora possam se integrar, se fortalecer e ajudar aquele projeto. São diversas comunidades carentes, crianças, Senhor. Nós sabemos o quanto tem sido difícil atingir aquelas comunidades, mas o Teu Filho tem sido usado pelo Senhor para atingir todas aquelas pessoas que precisam de boas novas. Abençoa, Senhor Deus, a manutenção daquele projeto. Abençoa, Pai, para que um novo barco seja ali adquirido, Senhor, para facilitar o trabalho, bem como a picape, Senhor Deus, que facilita tanto a obra ali naquele lugar. Ó, Senhor, abençoa aquela igreja ali, que seja cada dia mais uma representante do Teu reino naquele lugar e que almas possam conhecer o Senhor Jesus. Ser conosco também como igreja memorial, apoiando aquele projeto para que continuemos, Senhor Deus, servindo ao Senhor todo o tempo de nossas vidas, porque não há coisa melhor do que servir no Teu reino. É assim que nós oramos, em nome de Jesus. Amém. Amém. Eu convido você a que abra sua Bíblia em Tiago, no capítulo de número 1, verso de número 12. Você pode pegar a sua Bíblia ou acessar o texto bíblico. Tiago, no capítulo de número 1, verso de número 12. Eu gostaria de fazer algumas considerações sobre este verso. Este verso foi motivo de tema de uma reflexão que eu estava fazendo com alguns irmãos da nossa igreja, e eu achei muito próprio, muito pertinente para o tempo em que nós estamos vivendo. Tiago, no capítulo 1, o verso de número 12, que diz o seguinte: bem-aventurado o homem que suporta com perseverança a provação, porque depois de ter sido aprovado, receberá a coroa da vida, a qual o Senhor prometeu aos que o amam. Esta é uma palavra que eu quero refletir com você nesta noite, mas nós vamos estar ouvindo mais uma vez o nosso irmão Mateus, que estará cantando e adorando o nome do Senhor. Aproveito esse momento em família, que estamos reunidos aqui para cultuar o nosso Deus, e você aí do seu sofá, para dizer que a canção que eu vou cantar, Ser Minha Vida, ó Deus de Poder, é uma das canções que eu cantarolo no meu carro, enquanto dirijo, na minha casa, enquanto faço as coisas, porque o meu maior desejo é que o Senhor seja, de fato, a minha vida. E sei que vão ter irmãos aqui ao meu lado que vão estar cantarolando, enquanto isso, o meu desejo é que nós possamos juntos louvar o Senhor com essa canção. Deus de poder, que eu nunca perca a visão do Teu ser. Se é noite ou dia, Tu és minha luz, Tua presença meus passos conduz. Fonte de todo saber, pois a verdade eu desejo aprender. Eu sou Teu filho, ó Pai sem igual, em minha vida
Senhor divinal. Novamente, a palavra do Senhor nos mostra aqui no capítulo 1 de Tiago, verso de número 12. Bem-aventurado o homem que suporta com perseverança a aprovação, porque depois de ter sido aprovado, receberá a coroa da vida, a qual o Senhor prometeu aos que o amam. Há uma ilustração muito interessante em um livro, um livreto devocional, em que um homem teve o seu comércio completamente destruído por um incêndio. Uma história muito interessante deste homem, que teve completamente arruinado o seu estabelecimento comercial. E assim que o incêndio terminou, ele colocou uma placa na porta do seu estabelecimento que dizia: tudo perdido, exceto mulher, filhos e a esperança. E ele conclui o seu bilhete dizendo o seguinte: amanhã reabriremos. Que perseverança de alguém que teve tudo perdido no incêndio. É uma história que vem numa revista devocional que conforta o nosso coração diante do tempo que nós estamos vivendo. De uma pessoa que depois de ter perdido tudo ainda mantém a sua esperança e é perseverante naquilo que acredita. Este texto nos mostra exatamente isto, a perseverança daquele que confia no Senhor. Bem-aventurado é o homem que confia no Senhor. A palavra de Deus, ela retrata inúmeras experiências, algumas boas, outras ruins. As experiências boas daqueles que confiam no Senhor, que se entregaram totalmente a Ele e que resolveram viver para o Senhor. Seja qual for a circunstância, seja qual for o problema, a luta ou a dificuldade, nós não escolhemos os problemas pelos quais nós passamos. Uma vez que nós abraçamos a fé, nós podemos estar enfrentando qualquer luta, qualquer dificuldade, dentro da permissão do Senhor. E naturalmente que este é um tempo de muita aflição, este confinamento, esse distanciamento tem acarretado, sim, algumas dificuldades, alguns medos, alguns temores, que poderíamos incluir neste texto em que Tiago nos fala: feliz é o homem que suporta com perseverança a aprovação. Suportar com perseverança. Tema, inclusive, de nossa igreja para 2020, quando pensávamos neste tema, orando ao Senhor, pedindo a Ele que nos mostrasse: Senhor, como nós iremos trilhar no ano de 2020 com esta igreja? Em que devemos crer? O que de fato nós devemos nos apegar para que nós possamos passar por 366 dias em 2020 e poder iniciar o ano, viver o ano e terminar o ano? E hoje nós podemos entender este tema anual da igreja, a igreja que persevera no Senhor. Feliz a igreja, feliz o servo, feliz o crente, feliz todo aquele que persevera no Senhor, porque depois de ter vencido tudo, ele receberá a coroa da vida. Então nós encontramos aqui neste texto esta perseverança, perseverança em qualquer situação. E quando nós perseveramos, nós encontramos aqui o resultado, que é o resultado da aprovação. Perseverar significa acreditar, persistir a cada dia, a cada tempo, a cada manhã, a cada hora que passa, a cada noite que chega, a cada situação que nós estamos vivendo.
os compromissos que estão sendo reduzidos, tantas coisas que pensávamos fazer, que planejávamos e que vieram por terra, caíram por terra. E hoje todos nós estamos obedecendo, sendo criteriosos e cuidadosos naquilo que cabe a cada um de nós, perseverando acima de tudo no cumprimento da vontade do Senhor para a nossa vida. E depois de nós termos vencido tudo, nós recebermos a aprovação de Deus. Cada crente, cada pessoa, neste tempo, está sendo chamado a viver para o Senhor. Nós estamos vivendo a nossa experiência com Deus de uma maneira muito individual. É bem verdade que estamos em casa, mas muitas vezes nós estamos em casa e cada um faz, ou cada um tem a sua atividade. Um trabalha, o outro lê, o outro costura, o outro está participando de alguma atividade recreativa, alguém está na cozinha, uma outra pessoa está fazendo alguma outra atividade, alguns estão inclusive trabalhando sim, porque algumas atividades estão sendo processadas normalmente, só que em casa. E aí vai esta pergunta, e no íntimo? E no interior de cada um? Como que está o desenvolvimento da nossa fé, uma vez que estamos diante do templo, estamos diante da escola, distante da escola dominical, distante do templo, distante da comunhão, não estamos participando de atividades presenciais da igreja, o que nos resta? Nos resta a nossa vida com Deus, no nosso individual, naquilo que fazemos. E aí nós somos chamados a esta reflexão: será que de fato eu estou perseverando para ser aprovado? O resultado dessa persistência, desta luta diária é a aprovação. Nós queremos sair vitoriosos, queremos sair desta situação aprovados pelo Senhor que tudo vê e que tudo pode, que a nossa confiança está sendo depositada nele. Uma das coisas que nós podemos perceber neste tempo da nossa perseverança no Senhor é que nós temos que olhar para o Senhor, mas nós também não podemos perder o foco do nosso olhar para aquelas pessoas que estão ao nosso lado. Jesus, em Marcos, no capítulo 10, no verso 45, ele diz assim: o Filho do Homem não veio para ser servido, mas para servir. Acabamos de ouvir um testemunho de uma irmã que está retratando a experiência de tantas outras pessoas. Eu cheguei aqui nesta noite, a irmã Renata comentando comigo que estas máscaras já chegaram às mãos da ministra Damares. Nós estamos aqui em Brasília e nós estamos atentos, nós estamos orando pelo que se passa em Brasília. Deus colocou esta igreja aqui juntamente com a cidade de Brasília, completando 60 anos, para que ela também mantivesse o seu olhar para tudo aquilo que acontece, para orar, para poder falar aquilo que precisa ser falado, mas também para ajudar nas necessidades, porque há muitas pessoas que estão sofrendo. E nós precisamos agora, neste tempo, neste momento, demonstrar que de fato a igreja precisa ser relevante. Ela veio para servir. E precisamos descobrir a nossa vocação para o serviço, porque Jesus aqui nos mostra: o Filho do Homem não veio para ser servido, mas para servir. É uma descoberta do nosso tempo. A nossa irmã Claudete falou muito bem, e esta é uma sensação que todos nós estamos tendo, de que de fato deverá haver uma mudança. Será que as coisas que nós estamos discutindo, perdendo as nossas energias, perdendo o foco da pregação da palavra do Senhor, será que nós temos que nos ater de fato a determinadas coisas que somente consomem as nossas energias e criam atritos? Se Deus está no controle de nossa vida, na vida da igreja, na vida da nação e na vida de todos aqueles que perseveram no momento da provação, nós precisamos confiar e precisamos deixar que o Senhor continue a nos dirigir e nos mostrar coisas novas. Nós não sabemos tudo. Deus revela gradativamente, Ele mostra gradativamente.
Ele vai concedendo sabedoria ao seu povo, forças a cada dia. A palavra diz que a cada dia as misericórdias do Senhor se renovam. A cada manhã nós somos renovados. A perseverar, a confiar e a procurar novas descobertas de como nós podemos servir ao Senhor. Uma outra coisa interessante neste tempo, nesta perseverança, e aí eu quero chegar ao final desta meditação, aquilo que está em Provérbios 16, o verso de número 9, que é algo também que tem mexido com muitas pessoas. Provérbios no capítulo 16, verso 9, que diz assim: o homem pode planejar o seu caminho, mas o Senhor determina os seus passos. Quem diria que nós iniciaríamos 2020 com esta crise global? Quantos planejamentos, quantos caminhos traçados, metas, foco, como alguns dizem, sangue no olho, e de repente, todos em casa confinados, e os nossos planos, e as nossas metas. E aí a crise surge. As crises, elas surgem nas mais variadas formas. E os nossos planos, e aquilo que traçamos e que estabelecemos. Mas aquele que persevera, ele não perde o seu plano. Ele não perde-se no caminho. Por quê? Porque ele planeja, mas do Senhor vem a resposta. É o Senhor quem conduz todas as coisas, e é aquele que sabe todas as coisas. E é aquele que mesmo na adversidade e na prova prometeu estar conosco. Então, meu irmão, minha irmã, os nossos planos só poderão ser estabelecidos com a aprovação do Senhor. É Deus quem sabe todas as coisas. E qual é o nosso foco? Qual deve ser a nossa atitude? Perseverar no Senhor. Por quê? Depois de havermos perseverado, depois de havermos sido aprovados, diz aqui o texto bíblico, receberemos a coroa da vida, a qual o Senhor prometeu aos que o amam. Então vamos seguir em frente, pacientes no Senhor, focados em Cristo, olhando para o Senhor, olhando para Jesus, o autor e consumador da nossa fé, neste tempo de provação, persistindo no Senhor, para que sejamos aprovados e recebamos a coroa da vida, a qual o Senhor prometeu àqueles que o amam. Como é bom poder sentir esta segurança do Senhor sobre nós. Como é bom poder cantar, que segurança sou de Jesus. Este hino belíssimo, esta música, esta letra, que conforta também o coração e que demonstra de fato esta segurança, essa persistência que nós devemos ter no Senhor. E eu convido você nesta noite, neste momento, depois desta palavra, depois deste culto, que você abra o seu coração, reflita sobre o que você ouviu nesta noite e confie plenamente, persista, meu irmão, a cada dia, a cada momento, sabendo que nas mãos do Senhor nós estamos seguros. Que Deus o abençoe. Que segurança sou de Jesus, eu já desfruto as bênçãos da luz. Sou por Jesus herdeiro de Deus, Ele me leva à glória do céu. Canta minha alma, canta ao Senhor, rende-lhe sempre ardente louvor. Canta minha alma, canta ao Senhor, rende-lhe sempre ardente louvor. Ao seu amor senti.
Chegando mais no final desta transmissão do culto da Igreja Memorial Batista, quero fazer com você, especialmente você que é membro desta igreja, para que participe conosco no próximo domingo da ceia. Primeiro domingo, no culto pela manhã, estaremos ministrando a ceia do Senhor. Você, membro, como já realizamos no mês passado, no mês de abril, você poderá com a sua família preparar com antecedência o cálice e o pão para o momento da ceia online no próximo domingo no culto pela manhã. Esteja preparado, obedecendo e seguindo as orientações no momento do culto, conforme fizemos no culto em abril. Foi um momento muito especial, recebemos muitas mensagens de pessoas que se sentiram de fato corpo de Cristo, membros uns dos outros, neste momento da ceia do Senhor. Naturalmente que a ceia não confere graça, a ceia ela não é mística. Pão é pão, cálice é cálice, e nós recebemos do Senhor a oportunidade de nos lembrar, como igreja, do sacrifício de Cristo. Quero também lembrá-lo que a partir do dia 1º, conforme o pastor Francisco já falou, nós iniciaremos uma campanha de oração, a Junta de Missões Nacionais, juntamente com o grande pregador Sam Tipton, eles estarão fazendo uma campanha em todo o mundo, com vários países, uma campanha de oração em prol das famílias. E nós estaremos também como Igreja Memorial, acompanhando o Ministério com Famílias da Igreja, pastor Francisco com o Ministério de Integração e o pastor Alain, que é o responsável aqui em nossa igreja, para nos dirigir também neste momento de oração pró-família. A partir do dia 1º de maio, que é o mês da família. Inclusive, falando em família, o nosso Ministério de Família, Família da Igreja, estará com algumas atividades também, realizando no mês de maio para as famílias da igreja. Fiquem atentos, nós estaremos divulgando, colocando em nossas mídias, para que você como família possa ter bons momentos, momentos de devocional, momentos de confraternização e algumas atividades também importantes nesse sentido. Quero também lembrá-lo que a partir do dia 1º, as novas devocionais da igreja, que são veiculadas, você pode ter acesso às nossas devocionais, falando sobre a igreja que persevera no poder de Deus. Estaremos escrevendo algumas devocionais sobre sinais, poderes, maravilhas, milagres, tudo dentro de uma perspectiva bíblica, doutrinária da nossa convenção. E eu quero então terminar esta minha palavra também lembrando que aqui no Distrito Federal, a partir de agora, será obrigatório o uso das máscaras. Então, se você não tem, você precisa providenciar para que você esteja dentro da lei também, para que não passe nenhum constrangimento não obedecendo a esta determinação importante, protegendo a sua saúde e protegendo a saúde daquelas pessoas que estarão perto de você. Que Deus possa abençoá-lo. Eu quero, inclusive, neste momento da oração final, agradecer a presença de todos vocês aqui conosco. Muito obrigado mais uma vez pela participação aqui de vocês. Estejam conosco novamente no próximo domingo, pela manhã, à noite, na quarta-feira. A juventude, inclusive, está trabalhando muito neste sentido de continuarmos a realizar. Inclusive, já há uma possibilidade, já estamos em contato com a juventude da igreja, para nós estarmos realizando, quem sabe, estamos orando e avaliando essa possibilidade de estarmos realizando um culto conforme determinação do nosso Distrito Federal, um culto aqui no estacionamento para a nossa juventude. É algo que nós estamos orando e conversando e percebendo a possibilidade, a viabilidade ou não de realizá-lo.
naturalmente que tudo feito para a honra e glória do nome do Senhor. Você que nos acompanha no Riacho Fundo 2, que Deus o abençoe também, que a igreja esteja orando a Deus por aqueles irmãos que estão confinados, inclusive alguns sem comunicação ali no Riacho Fundo 2. Você que é membro da Igreja Memorial, ore por aqueles irmãos e vamos de alguma maneira tentar ajudá-los neste momento. Feche os seus olhos e vamos orar ao Senhor agradecendo e encerrando este culto em nome de Jesus. Obrigado, Pai querido, por tudo que ouvimos e vimos aqui nesta noite. Muito obrigado pela Tua Igreja, Pai, que obedecendo a Tua ordem, continua avançando, Senhor, avançando e avançando. Pai, é o Senhor quem dirige todas as coisas. Quando nós lemos, ó Deus, o livro de Atos, percebendo que perseguições existiam, Senhor, lutas, dificuldades, de problemas de toda sorte, os discípulos enfrentavam, Senhor. Estamos vivendo hoje tempos difíceis de provação, mas que a Tua igreja continue a perseverar. Ajuda-nos, ó Deus, em nossas questões. Traga-nos direcionamento, traga-nos luz, Pai, para que nós possamos fazer tão somente aquilo que agrada o Teu desejo, o Teu querer, para que vidas sejam alcançadas, vidas sejam transformadas para a honra e glória do nome do Senhor. Ó Pai, abençoe aquele povo ali do Riacho Fundo 2, visite, Senhor, aquelas casas, aqueles irmãos, eles não estão sozinhos, ó Deus, que o Senhor possa estar com eles e que haja alegria, haja paz, não somente ali naquele lugar, mas com todos aqueles que estão conosco, nos acompanhando, ó Deus, em qualquer lugar deste planeta, Senhor. Muito obrigado, e que o amor de Deus nosso Pai, a graça maravilhosa de Jesus Cristo e a comunhão do Espírito Santo possa estar com esta igreja, hoje e para todos sempre, amém e amém. Que Deus o abençoe ricamente, tenha uma excelente término de semana, e nos vemos no próximo domingo pela manhã na escola dominical, no culto e à noite também. Que Deus o abençoe. Dos montes corre para o mar.